Galera, não deixem de se inscrever no canal Família 3K, o link tá aqui na descrição. Falou! Fala aí, galera, bem-vindos mais uma vez ao canal 3K, quem fala com vocês é o Igor. Mais uma vez aqui com o Rastone, hoje eu vou jogar de Rogue de novo, Ladino. Mas eu não vou jogar... Caralho, uma porra de um Face Hunter, eu odeio esse baralho. Mas eu não vou jogar de Mil, não, tá? Nessa eu tô jogando de... É uma variação do Oil, beleza? Do baseado no... Bom, vocês vão ver a carta que é aqui, eu não lembro o nome dela em português. Nem em inglês, né? Cara, eita porra. Só que é o seguinte, filho, eu vou ter que fazer... Não gostei disso. Mas eu vou ter que manter... Tem que jogar diferente contra o... Contra o caçador Face Hunter. Tá, vocês podem ver alguns bagulho aqui que vocês podem considerar misplay. Mas é que eu realmente tenho que jogar diferente contra esse baralho aí. O win rate dele em cima desse daqui é absurdo, brutal. Eu diria. Ok, vamos lá. Lá vamos nós. Tá. Cara, esse é o baralho que eu mais odeio nesse jogo. Eu achava que eu odiava o Zulok. Mas eu odeio esse daí. Esse daí é muito pior. Muito pior. Olha que baralho filho da puta, cara. Lá vamos nós. Eu tenho que... É mais ou menos uma corrida pra ver quem é que arromba a cara do outro primeiro, cara. Basicamente isso. Só que eu... Pô, eu posso até jogar o veneno. Mas eu acho... Não sei se é melhor não. Pô, se bem, cara... Lá vamos nós. Porra. Vou bater na cara dele, rodar e jogar o veneno, foda-se, vai. Vou torcer pra ele não quebrar minha arma, né? Eu nunca vi uma porra do Face Hunter rodando aí com aquele porra que quebra a arma. Mas dentro que eu sou cagado de urubu, né? Ok. Vou ter que tirar esse micha com o nariz. Filho da puta. Ou então golem arcano. O golem arcano é minha condição de vitória, aí é foda, né? Vamos matar isso aqui. E botar o meu retalhador guiado pro cara brincar. Vai. Ai, meu Deus. Segredo. Caralho, minha cara, rapaz. Dislike. Ok, 6 manas. Ó o óleo aqui, ó. É o óleo de arma do faz tudo. Que dá uma tunada tanto no meu bicho quanto no... Pô, posso matar essa porra aqui. Porra, não, pera aí, eu vou fazer o quê? Eu vou tomar 2 aqui mesmo, né? Então já dá na cara dele logo. Caralho. Então você quer voltar meu bicho pra mão? Miserável. Mas eu vou matar essa porra, vai tomar no cu. Ele vai acabar voltando meu bicho pra mão mesmo, mas eu tenho outro. Pronto. Caralho, que segredo é esse, cara? Entendi. Você é muito maroto, cara. Que coisa absurda. Aquilo ali é armadilha de cobra. Isso, silencia aí, foda-se. Ok. Nhaque. Na minha cara. Que cara bruto. Bom, vamos brincar então. Vamos aí. Que coisa absurda. Oh, yeah, toma. Bota as cobrinhas aí. Ok. Vai, toma. Toma. Acho que eu vou ganhar, hein. Como é que ele vai fazer? O Leroy leva 5 manas. Então eu tomo 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, fico vivo. Ok.
Ok. Tem tudo no nariz? Pode vir. Isso. Nhaque. Ih, não, disparo veloz. Ok. Sobrou uma mana. Ganhei, hein? Ganhei, hein? Bem jogado. Ainda vem um aturdir, só que eu não vou usar. Vamos. Vamos. Desculpinha. É, rapaz, vai tomar no seu cu, ganhei. Otário. Se rende aí então, desculpinha. Oh yeah. Ganhei.